Gente, estamos de volta pelas ondas sonoras da 93.7, programa Bom Dia Vida. Sou seu irmão em Cristo, pastor Gilvani Nunes, fazendo por você, para você, essa programação toda especial aqui no nosso cantinho especial, que é a Nova Estação FM. Muito bom estar de volta pelas ondas sonoras da 93.7, abençoa a sua vida. Bom, gente, agora é o momento da palavra de Deus, momento onde você para tudo que está fazendo para ouvir a voz de Deus, ouvir Deus falar. E eu vou seguindo de muita bênção para você, porque a palavra de Deus vai entrar agora para falar o seu coração. Está preparado para ouvir Deus falar? Vamos então, momento da palavra de Deus para a sua vida. Prepare o seu coração, porque vem aí mais uma palavra de Deus para impactar a sua vida. Prepare-se, porque a glória de Deus vai entrar no seu lar. Ouçamos. Queridos, nessa hora, no momento da palavra de Deus, uma palavra ressaltou meu coração na manhã deste dia. Eu quero meditar com vocês nesta hora no livro de Ruth, no capítulo de número 1. Ruth, capítulo 1, que diz assim: a palavra de Deus nos nossos corações nesta hora. E sucedeu que, nos dias em que os juízes julgavam, e houve uma fome na terra, pelo que um homem de Belém, de Judá, saiu a peregrinar no campo de Moab. Ele, suas mulheres e seus dois filhos. E era o nome deste homem Elimeleque, e o nome de sua mulher Noemi, e o nome de seus dois filhos Malom e Quilom, afrateus de Belém de Judá. E vieram aos campos de Moab e ficaram ali. E morreu Elimeleque, marido de Noemi, e ficou ela com seus dois filhos, os quais tomaram para si mulheres moabitas. E era o nome de uma Orfa e o nome de outra Ruth, e ficaram ali quase 10 anos. E morreram também ambos, Malom e Quilion, ficando assim esta mulher desamparada de seus dois filhos e de seu marido. Então se levantou ela com as suas noras, voltou dos campos de Moabe, porquanto na terra de Moabe ouviu que o Senhor tinha visitado o seu povo, dando-lhe pão. Pelo que saiu do lugar onde estivera, e as suas duas noras com ela, indo elas a caminho para voltarem para a terra de Judá, disse Noemi às suas duas noras: ide, voltai cada uma à casa de sua mãe, e o Senhor use convosco de benevolência, como vos usaste com os falecidos e comigo. O Senhor vos dê que acheis descansos, cada uma em casa de seu marido. E beijando-as,
Ela levantou a sua voz e choraram. E disseram-lhe: certamente voltaremos contigo ao teu povo. Porém Noemi disse: tornai minhas filhas, porque ireis comigo? Tenho eu ainda o meu ventre, mas filhos para que fossem com maridos? Tornai minhas filhas, ides embora, que já muito velha sou para ter maridos ainda, quando eu dissesse, tenho esperança, ou ainda esta noite tivesse marido, e ainda tivesse filhos, esperá-lo-eis até que viessem a ser grandes, deter-vos-ei, porque eles se tornardes marido, não filhas minhas, que mais amargo é a mim do que em vós, do que a vós, mesma porquanto a mão do Senhor se descarregou contra mim. Então levantaram a voz e tornaram a chorar. Orfa beijou a sua sogra, porém Rute se apegou a ela, pelo que disse: eis que voltou tua cunhada a seu povo e os seus deuses, volta tu também após a tua cunhada. E disse porém Rute: não mintes para que te deixe e me afaste de ti, porque aonde quer que tu fores, eu irei, e onde quer que pousares à noite, ali pousarei eu. O teu povo é o meu povo, o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei, e ali serei sepultada. Me faça assim o Senhor a outro tanto, se outra coisa não seja a morte para me separar de ti. Extenso a leitura que fiz, mas com a intenção de fazê-los entender este texto. A história conhecida de Noemi, de Orfa e de Rute. A história começa quando, na verdade, o marido de Noemi sai da sua terra e vai para as terras dos moabitas. Ele sai de Judá e vai para as terras dos moabitas, junto com sua mulher e seus dois filhos. Elimeleque, ali ele cria os seus filhos, e os seus filhos conhecem as suas esposas, no caso Orfa e Rute. E ao passar do tempo, Elimeleque morre, e a sua esposa Noemi fica só, mas ela continua com os seus filhos criando e junto com as suas noras. Depois dos 10 anos passados, os filhos morrem. Agora, Noemi, Rute e Orfa são 3 mulheres viúvas. E quando elas voltavam do campo, a história diz que Noemi, a mãe desses meninos mortos, a viúva de Elimeleque, fica sabendo que na terra de Judá o Senhor voltara a abençoar e trazer a prosperidade para aquela terra. Ela olha para a situação que ela está vivendo e decide voltar à sua terra natal, e viver com o seu povo. Quando de repente ela olha e diz para suas noras, que são viúvas também, diz: olha, eu vou voltar para a terra dos meus pais, eu vou voltar para a terra dos meus ancestrais, e quero que vocês voltem para a casa de seus pais também, que o Senhor venha agir de benevolência, de bondade para com a vida de vocês, pois eu vou voltar para minha casa, voltem vocês. E diz a história bíblica que quando ela diz esse fato, elas começam a chorar muito, e uma choradeira, uma chorando com a outra. E de repente ela diz: olha, eu não tenho como vocês me seguir. Elas até querem seguir Noemi, dizendo: nós não vamos com você. Mas ela diz assim: olha, não tem como vocês me seguir, não tem mais como sair filho da minha madre, ainda que tivesse. Quando e quanto tempo vocês esperariam que ele saísse até se formasse, quando virasse moço para casar com eles? E ainda assim eu teria que ter um esposo
Então não há mais possibilidade que de mim gere bênçãos para vocês. Eu não tenho mais aquilo que vocês precisam em minha casa. Não me resta mais nada a não ser voltar para o meu povo. E elas voltam a chorar. E quando elas voltam a chorar, a nora Orfa pega, abraça, beija a sua sogra Noemi e se despede e volta para o povo. De repente, Noemi, quando vai abraçar a Ruth, eu imagino que a Ruth não chega para Noemi e fala: peraí, abraçar para quê? Se despedir para quê? Não, porque eu vou embora, ô Ruth. Eu tô indo embora. Fica aí com o seu povo. Ela falou assim: não. Ruth olha para Noemi, a sua sogra, viúva. Ela olha e diz essas palavras que são fortes. Essas palavras que são de vitória para meu entender. No versículo 16, 17, ela diz assim, no livro de Ruth, no capítulo 1, versículo 16, 17. Disse, porém, Ruth, não me inster, quer dizer, não me afaste para que te deixe. Não me insista, ela diz, não me insista para que me dê, para que te deixe. E não me afaste de ti. Porque aonde a senhora for agora, dona Noemi, aonde a senhora for, eu irei. Aonde quer que pousares à noite, ali eu pousarei. O teu povo, a partir de agora, é meu povo. O teu Deus é meu Deus. Onde quer que morares, morarei. E ali serei sepultada. Me faça assim o Senhor outro tanto, se outra coisa que não seja a morte para me separar de ti. Amados, esse texto é muito forte. Essa palavra é muito forte ao meu coração e ao teu coração nesta hora. Eu quero chamar a sua atenção, ressaltar os teus olhos nesta passagem, propriamente dito neste versículo 16, 17. A insistência de Ruth para que seguisse com a sua sogra Noemi. Mas o que me chama a atenção nessa história é o seguinte: é a fidelidade de um companheiro. Eu quero intitular esta mensagem de hoje, esse momento de reflexão de hoje, como a fidelidade de um companheiro. Até então, Noemi era próspera em filhos, próspera em bênçãos. E quando Ruth e Orfa se aproximam e se tornam nora dela, elas recebem junto a prosperidade que habitava na vida de Noemi. Quer dizer que no tempo bom da vida de Noemi, Ruth debaldava, Ruth estava ali junto, se alegrava, quem sabe nos momentos felizes entre Noemi, seu esposo, seus filhos, Ruth se alegrava. Quem sabe depois que o marido morre, que os filhos ficam, mas ainda há um momento feliz, Ruth e Orfa se alegram, festejam, fazem festa. Mas agora chegou um momento de tristeza. A prosperidade de vida vai-se embora. A prosperidade de vida acaba-se para Noemi. Então Noemi resolve voltar para o seu povo, pelo menos para passar o resto dos seus dias e morrer. E ela olha para suas noras como um olhar de perdão, dizendo assim: olha, podem ir, vocês estão liberadas, volta para a terra de vocês. Estão dispensadas. Com o coração aberto, Noemi faz esse pedido. Mas Ruth tem no seu coração o seguinte: aquela palavra de fidelidade ao companheirismo. Imagino que passa pela mente de Ruth, sabe o quê? Aquilo que deveria passar todos os dias na mente de um servo fiel, de um servo de Deus, de um cristão. Primeiro de tudo é de estar na bênção com Deus e também saber estar com Deus na prova. Porque há muitas pessoas, há muita gente que só sabe estar com Deus em tempo de bonança, em tempo de vitória, em tempo de bênção. Ele adora a Deus, ele louva a Deus, ele regozija com Deus, ele festeja com Deus. Mas quando vem um tempo de tribulação, o tempo de sequidão, o tempo de tempestades, o tempo de provação, ele não aguenta. E então ele vira as costas e abandona a Deus, abandona o ministério,
abandona a vida, abandona, quem sabe, todo o chamado, porque não aguentou a provação. O que eu aprendo aqui, porque não vou ler todo o livro de Ruth, é que a provação desta mulher, mesmo sem ela saber até aqui, durou por um tempo. O que eu entendo é que a provação, ela não é para sempre. O momento ruim, a sequidão, o deserto, o vale, ele não é para sempre, ele é momentâneo, ele é passageiro. É uma das coisas que eu coloco no meu coração, no meu ministério particular de Giovanni Nunes. Uma coisa que eu coloco em mim, quando às vezes estou atribulado de coração, magoado, contrito, entristecido, eu digo para mim mesmo, é uma palavra, meu irmão. Deus sabe do que estou dizendo, diante do Senhor não minto. É uma palavra que eu carrego comigo no meu ministério e quero liberar esta palavra para você carregar no seu. Todas as vezes, na dor, na luta, na tristeza, na dificuldade, eu olho para mim, para o meu interior, para dentro de mim e digo, isso é passageiro. Daqui a pouco isso passa. E verdadeiramente aquilo acontece. E aquilo passa, e logo depois eu estou regozijante, se esquecendo do momento de dificuldade. O momento de dificuldade há de vir, meu irmão. O momento de dificuldade há de bater na minha tenda e na tua tenda. Nós não somos especiais para que a dificuldade não bata. Nós somos, sim, especiais aos olhos de Deus, mas não somos melhor do que ninguém para que não tenhamos dificuldade. Porque a Bíblia diz, Jesus disse, no mundo tereis aflições. Mas ele disse, olha, tem de bom ânimo, porque eu venci o mundo. Então, meu irmão, o que você pode fazer é olhar para a sua vida um pouco atrás e ver por quantas dificuldades o Senhor já te livrou, por quanta dificuldade você já viveu, quantas lágrimas você derramou, e por todas elas o Senhor te deu escapatória e te abençoou. É isso que eu quero mostrar para você neste texto. A fidelidade em duas áreas da nossa vida. Primeira, a fidelidade na área espiritual. A fidelidade, o companheirismo com Deus, foi isso que eu falei com você. Assim como Ruth fez com Noemi, é estar junto em todo o tempo. É estar dando glória em todo o tempo. Se Deus deu, aleluia, mas se Deus tirou, glória a Deus também. Se está na bênção, se a porta de emprego abriu, glória a Deus. Se o marido veio, se conquistou o casamento, glória a Deus. Se não casou ainda, aleluia. Tudo tem o seu tempo. Não é eu, não é você que fazemos o nosso tempo. Quem faz o tempo do homem e da mulher de Deus é o próprio Deus. Portanto, que diz, homem e mulher de Deus, se eu sou homem de Deus, se tu é mulher de Deus, olha só o significado da palavra homem de Deus, mulher de Deus, significado da palavra, quer dizer que você é de alguém. Quando você diz, eu sou mulher de Deus, não quer dizer que você é mega, hip, pop, super, big, poderosa. Quando você diz, eu sou homem de Deus, quando diz essa palavra, não quer dizer que você é o super profeta, o mega man de Jeová. Não! Homem de Deus quer dizer alguém que é desta pessoa. Por exemplo, você pega seu celular, você está na mão, alguém pergunta assim, ô, esse celular é de quem? Esse celular aqui é de quem? Ah, é celular do irmão fulano. Então quer dizer, o celular é de fulano, então pertence a fulano. Então quando nós dizemos, eu sou homem de Deus, está dizendo, é Deus que controla a minha vida está na mão de Deus, o querer que está acontecendo na minha vida não é meu querer mais, é o querer de Deus. Quando você se julga homem de Deus, mulher de Deus, você não está dizendo que eu sou mais do que alguém, mas apenas que Deus é quem toma conta da minha vida e que Deus sabe o melhor para mim e para você. E aí, mulher de Deus, é bom ter o nome de Deus? Mulher de Deus, homem de Deus. Tem muita gente que tem o nome, mas não é. Tem muita gente que diz ser, mas não é. Aquele que é de Deus sabe aguentar o tempo sem abandonar a Deus. Diz Deus, tu quer que eu durma aqui nesse relento? Eu durmo. Tu quer que eu durma aqui nesta prova? Eu durmo. Agora vem a fidelidade carnal. A fidelidade carnal é forte aqui nessa Ruth.
Ô mulher fiel é essa? Ela pensa em assim, moça, eu usufrui do melhor da Noemi. Eu usufrui o melhor tempo, os melhores momentos da vida de Noemi. Eu estava lá usufruindo junto. As melhores momentos, as melhores felicidades de Noemi, eu usufrui junto. Porque agora, na hora que Noemi está sofrendo na prova, quem sabe precisando de um homem amigo, eu vou abandoná-lo. Eu vou largá-lo. Eu vou deixá-lo de mão. Isso acontece no nosso dia de hoje. Quantos amigos você conquista por ter uma condição boa? Quantos amigos você conquista, quem sabe, porque você tem emprego? Eu me lembro no mundo, quando eu estava lá. Isso fala da igreja, fala quando já aceitei, mas vamos no mundo. Me lembro quando eu estava no mundo, eu trabalhava na empresa, na multinacional de sorvetes. E eu ganhava um dinheiro abençoado. Abençoado não, era dinheiro errado, né, que era de furto, mas era um dinheiro alto. Né, que trabalhar, mas fazíamos trambique, porque você é ímpio, você acaba fazendo trambique, porque o outro faz, e se acabava fazendo. E ganhava um dinheiro forte. E eu me lembro que daqueles meses que trabalhei, Deus me permitiu trabalhar 3 meses naquela empresa. E dos 3 meses que trabalhei, irmãos, eu conquistei amigos que eu nunca imaginava que ia conquistar. Conquistei pessoas. E quando era do mundo mesmo, até mulheres vinham para cima de mim, me dando mole, querendo ficar comigo. Eu me achava o bambambam porque eu tinha dinheiro. Eu tinha dinheiro, conquistei amigos e chegava na mesa, pagava as rodadas de bebida e pagava essa noite, a rodada é minha, tô abonado, chegava com o bolso estufado e todo mundo era meu amigo, todo mundo era meu colega, até que então chegou o tempo que eu fui mandado embora. Quando logo assim eu fui mandado embora, os amigos começaram a se afastar, amigos entre parentes, os colegas começaram a se afastar, a me abandonar. As mulheres não me achavam mais atraentes. Eu aprendi muito naquela vida, quando do mundo era. Aprendi não para fazer de novo, mas aprendi comigo mesmo. Que os amigos de verdade, mesmo que eu seja evangélico ou não, eles nunca me abandonam. Quando eu aceitei a Jesus, eu tive muitos amigos também, antes de aceitar Jesus. Quando eu aceitei a Jesus, muitos amigos me abandonaram, muitos me deixaram de lado, muitos disseram, você virou crente, agora você é chato, você é sem graça, você não cheira mais com a gente, você não fuma mais com a gente. Agora ficou esse caretão Bíblia aí, ó, sem graça. Talvez para muitos eu estava fazendo a coisa errada e me abandonaram. Mas até hoje eu tenho alguns amigos que continuam, mesmo estando eles no mundo, continuam sendo meus amigos, que me respeitam, que me reconhecem como pastor. Hoje mesmo um lá do Rio me chamou no meu rádio, no meu Nextel. Há tempos eu não falava com ele, me chamou no rádio pela manhã e disse, pastor Giovanni, está na escuta. Ele não teria obrigação de me chamar de pastor Giovanni, porque ele me conheceu como Giovanni, o Giovanni do mundo. Mas só que amigo de verdade reconhece aquilo que Deus faz na sua vida. Quem é teu amigo reconhece os seus valores, reconhece a sua vida. Então, no nome de Jesus, os seus amigos não são aqueles que se afastaram, os seus amigos são aqueles que estão do seu lado no momento de prova. E se você é amigo de verdade, se você é companheiro de verdade, olhe, observe bem, olha como esta mulher fez. A sua dificuldade é minha dificuldade, minha sogra, o seu problema é meu problema, sabe? A sua situação difícil é a minha situação difícil. Então, no nome de Jesus, era isso que esta mulher fez. Era isso que ela disse, olha minha sogra, eu tive o melhor nos seus tempos melhores. Agora, no pior, eu quero estar com você porque eu creio que é passageiro. Ela disse assim, ó, agora eu não sou mais uma boa moabita, porque agora meu povo é o seu povo. O teu Deus é o meu Deus.
Alabaxengue, Anarassúbia. Queridos, seja fiel como companheiro de alguém. Eu quero terminar nesta parte dizendo para você que casou com uma mulher bonita, você que casou com um homem abençoado, um homem que talvez tinha um status legal e de repente, por desacaso da vida, esta mulher não é mais aquela mulher elegante. Porque a verdade é uma só. O homem, ele se atrai pelo que vê e a mulher pelo que ouve. Talvez quando você casou com este marido, mulher, ele era um galanteador, com palavras nobres, chiques, palavras bonitas, palavras letradas que encheram o teu coração de alegria com promessas. E hoje as palavras sumiram e não são mais palavras letradas abençoadas, palavras românticas, e sim palavras de cavalice, de ignorância. Mas mesmo assim, eu quero dizer uma coisa: Deus pode mudar essa história. Você que casou com esta mulher, varão de Deus, quando você casou, ela tinha um corpo escultural, um corpo monumental, era uma mulher que chamava atenção em qualquer lugar, e você casou talvez não só, claro, por isso, mas isso foi um ponto fundamental de você se unir a esta mulher. Talvez os anos passaram-se e essa mulher teve alguns filhos, porque você com ela tiveram relações e relações e assim geraram seus filhos. E hoje ela já não é mais aquela mulher, talvez não porque teve filho, mas talvez porque a idade, o tempo vai maltratando a nossa pele e ela já não tem mais a pele lisa, talvez no lugar da pele lisa, quem sabe estrias, celulites, rugas. Assim é com esse varão. Quem sabe ele já teve todo o vigor e agora não tem mais. Quem sabe ele já teve todo o fôlego e agora não tem mais. Mas eu quero dizer uma coisa para você: usufruiu da bênção, foi fiel na bênção, seja fiel nesse vale, porque mesmo nesse vale o Senhor há de honrar você. Não abandone sua mulher pelo que ela é agora, mas lembre-se do que ela foi antes com você. Não abandone seu marido, não largue seu casamento, mantenha-se fiel a ele, mantenha-se fiel a ela, porque é aí que o Senhor quer derramar a bênção. É neste casamento, é nesta união, ainda que lá fora tenha milhão de pessoas, mulheres, homens mais bonitos, mais valorizados, com palavras galanteadoras a você, mas se você escolheu esse que você está hoje, se você escolheu essa que está hoje, mantenha-se fiel. Diga para ele: o teu Deus é meu Deus, aonde tu fores eu irei, aonde pousares à noite eu também pousarei. Isso, meu irmão, quando você faz isso, você está tomando um lugar de honra. Quando Ruth fez isso, ela poderia voltar para casa e viver uma vida, quem sabe, mais uma vida qualquer, mas ela segue sua sogra. E quando ela segue sua sogra, quando ela segue e vai diante da sua sogra, uma coisa especial acontece: ela é reconhecida por Deus e Deus a honra dando um marido especial. Esse marido que Deus dá é como a honra da exaltação daquela que se manteve fiel. Aquele que se mantenha fiel a Deus, aos seus amigos e ao seu parceiro de casamento, esse Deus o honra. Então, no nome de Jesus, receba essa palavra profética, receba essa palavra de vitória no seu coração, nesta hora, no nome de Jesus. Que o Espírito Santo de Deus possa abençoar a sua vida, que o Espírito Santo de Deus possa trazer de volta. Se você andou afastado, andou caído, entenda uma coisa: é hora de voltar, porque o Senhor conta contigo. É o amigo Jesus quem te chama para ser amigo dele. É Jesus que diz que quer ter você do lado. Então volte, se aproxime-se do Senhor Jesus, porque é tempo de uma nova história, é tempo de uma bênção especial do Senhor para a sua vida. Por isso, no nome de Jesus, o Senhor tem o melhor para ti. Que Deus o abençoe nesta hora, em nome de Jesus. Deus abençoe a sua casa e a sua vida nesse momento. Fique na paz,
Deus abençoe, em nome de Jesus. Fidelidade. Se achava invencível. Muito bem, queridos. Tá aí mais uma mensagem para você, para abençoar o teu coração. A fidelidade de um companheiro. Seja fiel no seu casamento, seja fiel com os seus amigos, com seus companheiros. Talvez essa mensagem lhe faça rever os conceitos, ver quem foi que te ajudou, ver quem foi que te abandonou. Aqueles que te abandonaram, não fique triste. Se for de Deus, voltarão. Se não for, é porque não era para ser. Mas eu quero dizer só uma coisa: a fidelidade do Senhor na sua vida terá grandes benefícios à sua vida. Amém? Que Deus te abençoe. É mais um vídeo de bênção para você. Que Deus possa edificar a sua casa. Fique na paz. Até a próxima. Shalom.